child. I can't get you off my mind. You're in there almost all the time. Now I'm losing the game. Whoa. I've fallen for you like a card house. Yeah, it's true, but I'm not afraid to see where this will go. E aí, galerinha, eu tô aqui na rodoviária com um time de blogueiras incríveis. E a gente tá indo pra Beauty Fair, então se liga nesse vlog. Como sou do fundão, eu tô no fundão, rapaz. Tá achando que eu sou o quê? Pois é, tá pensando o quê? Toma, seu dourado. E é claro que eu tô com as melhores aqui, ó. Ó, minhas top favoritas. Tu vai na janela? Eu quero ir na janelinha. Eu sou a criancinha. A gente tá do lado da aguinha. Ha! Mais ou menos 8 horas da manhã agora, a gente tá na estrada ainda e as meninas estão aí conversando e tal, o povo gostando. E é isso, eu tô morrendo de fome, tô esperando a gente chegar lá no hotel pra poder papar, que eu quero comer lá, né? E agora tá todo mundo esperando aqui pra chegar no hotel. Pra quê? Pra tomar café. Eu tô morrendo de fome, gente. Morrendo de fome aqui. Tá morrendo de fome porque quer, porque tem comida aqui que eu trouxe e ela não quer mas comer. Eu quero a comida. Guardar espaço pra comer comida de lá, então cara. Fala. Entendeu? Então tô morrendo de fome, pô. Wild child, I can't get you off my mind. You're in there almost all the time. Now I'm losing the game. Whoa. I've fallen. You like a card house. Yeah, it's true, but I'm not afraid to see where this will go. Oh, I wanna shout it out. Yeah, I just want the world to know. I'm gonna scream it out. Como é que foi trazer as meninas pra cá, pra Embeleze? A primeira empresa que tá fazendo isso na Beauty Fair, o que você acha? Eu acho que assim, tem tudo pra dar certo, não, já deu super certo. Foi uma experiência assim, muito bacana de participar, fiquei muito feliz de terem confiado em mim pra estar presente em dois grupos, né, que foram dois grupos. Ontem a gente recebeu aqui na Embeleze 40 meninas, hoje a gente tá recebendo mais um grupo de 40, né, então assim, são 80 meninas ao todo. Eu espero que elas todas tenham gostado muito da experiência, né? Foi um ônibus, assim, divertido. Vim ontem, tô voltando hoje, né? Pra estar presente nos dois grupos. E o que a gente espera é que vocês tenham uma experiência maravilhosa, né? Uma experiência, assim, mais intimista, realmente, mais próxima de uma marca, né? E que vocês curtam bastante, se divirtam bastante aí, que é um passeio mesmo. Bem, e pra esse evento e pra outros eventos também, acompanha aí em outras redes sociais. O meu blog é www.simonealine.com, Instagram é simone_aline, Snapchat também, tudo Simone Aline ou blogueira SA, você me encontra. Fica aí por dentro de todos os eventos bacanas, em especial no Rio de Janeiro, mas a gente também tá aí querendo invadir o Brasil todo. Obrigada.
I wanna show.